Vocês estavam vendo essa imagem aí, ó? Esse cachorro que foi usado, eu estava lá no momento em que a mãe chegou com uma sacolinha, com alguns pertences. Aí eles colocam a sacolinha ali, né, no focinho do cachorro, para o cachorro cheirar, e aí ele começa a andar, para tentar identificar cheiro, né, da criança, por meio daqueles pertences pessoais da criança. Os cães que foram usados nesse resgate, né? É, um cão da GCM, que foi quem teve esse papel fundamental para identificar o suspeito. Ele ficou muito, muito exaltado ali, né? Eles ficam exaltados quando eles identificam o cheiro. Scooby é um labrador da GCM e a Nayara vai trazer para a gente agora mais informações desse trabalho, né, ô Nayara, dos cães farejadores, que é um trabalho fundamental, importantíssimo e foi fundamental nesse caso, né? Sim, Manu, é um trabalho fundamental e eu estava conversando aqui com o pessoal, eles me falaram da guarda, que um cão desse farejador serve por 30 homens. Então, realmente, como você falou, é o Scooby está aqui com a gente, ó, ele está aqui, ele é o labrador que identificou que a menina Amélia esteve ali naquela região de mata do Itatiaia, inclusive entrou numa casa lá abandonada. E ele farejou ali rastros dela no colchão, enfim, em vários pontos dessa casa. Deixa eu cumprimentar o Scooby primeiro. Vamos lá? Olha, ele cumprimenta. Tudo bem, Scooby? Tudo bem? Tudo jóia. Esse aqui tem também o Bior, que é um outro cão usado ao todo aqui da Guarda Civil Metropolitana de Goiânia. São 9 cães que fazem trabalho, seja para farejar drogas ou também em busca de pessoas desaparecidas, né? Geralmente assim, Manu. Esse aqui, o Scooby, ele faz mais esse trabalho em mata, para buscar pessoas desaparecidas, como era o caso da menina Amélia. Eu vou conversar com o André Luiz Santos, que é o coordenador do Grupo de Operações de Cães aqui da Guarda Civil Metropolitana. Ele vai falar desse trabalho específico desse dia. A gente tem essa imagem, né, André, do Scooby cheirando os pertences da Amélia e logo em seguida ele vai encontrar rastros dela aí. Como que foi esse trabalho? Bom dia. Sim, fomos solicitados para a busca da Ana Amélia. É, chegando no local, a gente conseguiu com os parentes uma peça de roupa dela. Esse cão trabalha com odor específico. Apresentamos para ele. Pegamos o local da última imagem dela do local e ele trilhou até o barraco, o lote ali e o barraco. Ele chegou, marcou a porta, pedimos, o delegado estava na hora, abriu para a gente. Ele entrou dentro da residência e marcou o colchão. Pois é, e a Manu até citou, ela estava lá no local, que ele ficou bem agitado nesse momento. Sim, ele, na hora que ele encontra, ele marca pra gente, ele tem uma mudança de comportamento, né? É o modo dele avisar pra gente que a pessoa esteve ali naquele local. No local, nós não conseguimos, ele não conseguia identificar para nós a saída dela. É, sempre a gente estava fazendo um trajeto, o cão entra e se você sai... Ele sai no local e ele não conseguia sair, ele rodava dentro do ambiente e não conseguia. A leitura que a gente estava fazendo no local era o quê? Ela não saiu do local. Ah, como não saiu? Ela não saiu andando do local. E que foi justamente assim, foi encontrado o corpo dela, né? Meio que amarrado entre lençóis. E vocês chegaram a falar isso, olha, ela saiu carregada e provavelmente em volta de alguma coisa. Sim. É, essa é a leitura que o cão passa para a gente. Nossa, e é um trabalho incrível que esses animais fazem, né, Manu? Eles têm uma média de trabalho de 8 anos, depois eles aposentam e o André estava me falando que os cães aqui da Guarda Civil Metropolitana de Goiânia, eles ficam, né, com os guardas, enfim, adotam eles ficam entre eles não são adotados por civis, né, pelo pessoal, pessoa comum. Mas a média de trabalho deles é de 8 anos e do trabalho ali em campo de 5 horas. 5 horas por dia. É, por isso que sempre a gente carrega um cão a mais, né, para ter o revezamento, para o cão descansar. Ele tem todo um descanso. Tá certo. Olha, André, parabéns a todos vocês pelo trabalho. A guarda fez um trabalho também impecável ali em busca, né? O André estava até me falando, Nayara, a gente faz isso e a gente sempre fica com a esperança de encontrar a pessoa com vida. Infelizmente, foi um desfecho triste, brutal, que a gente se solidariza, principalmente com a família. Mas aqui, ó, o Scooby foi o responsável por encontrar os...
Ah, nós travamos o sinal de internet com a Nayara, mas enfim, ela já estava finalizando. Nayara, obrigada, viu? Eu te agradeço pela participação. Como eu disse, eu estava lá de manhã, na hora que os cães estavam fazendo, né, parte do trabalho de buscas, porque esse trabalho foi longo, iniciou na sexta-feira, né, logo de manhã. E realmente é um trabalho fantástico, a gente percebe, né? E eu via o tempo inteiro, né? Os homens da guarda, né? Os guardas civis ali, metropolitanos andando para todo lado, eles ficaram o tempo todo ali também, várias equipes, né? Da guarda civil, do corpo de bombeiros, enfim, da polícia civil lá que estava no local, militar também. Foi um trabalho realmente intenso, houve uma grande mobilização para encontrar. Infelizmente, o desfecho não foi o que a gente imaginava, mas pelo menos trouxe uma resposta, né, para a família. E acima de tudo, a prisão desse suspeito, se for confirmada realmente a participação dele, a gente vai ter a condenação, se Deus quiser, também.